Depois melhora. Gente, olha só um pé de abacate que meu tio tem aqui. E eu tô olhando um negócio que o tio trouxe pra mim. Eu não vi assim ainda não. Não vi assim ainda. Olha só. Esse galho deve ter quantos aí, tio? Olha, é muito, hein? É muito. Deve ter aqui uns 20 abacates. Ah, é. Que coisa, Madalena. Não tinha visto ainda abacate assim. Dando desse jeito, não vi ainda não. Você vê uma aqui, outro ali, né, tia? O abacate. Olha esse aqui, Cícero. Olha esse pé aqui. Essa aqui, foi boa. É, Cícero, ó. Ó, dá um, dois. É, realmente ele é individual, né? É. O galho vai quebrar, né? Se não estourar. Esse aqui talvez depende do formato e do tamanho. Lindo demais. Pode ser que ele binga tudo, mas difícil bingar todo modo peso, né? Quebra o gai, né, Nina? Quebra. Abaca. Tá grudado? Tá. Aí a vaca deitada. Um pezão de família joga, reunida. Limpando as penas. Aí ele chegou, falei, Jesus, aquela vaca tá doente? Que tem? Eu falei, vou saber. Faz hora que eu tô cuidando e ela não levanta dali. Ela deitava, tinha um fio de choque assim e assim. Ela deitada aqui, ó. E foi. Ô, tia, depois só uma conta pro Cícero aqui da vaca. Olha aqui. Pra ele gravar. De abacaxi. Como chama aquilo ali? É palma? É. Ó, Nino. Isso aqui é limão galego. Foi embora. Mas tem? Pé de palma. Galego? Tem um galeguinho. Eis aqui um pé de palma com seus frutos. Se você vai pegar, mas se você tiver o jeito de pegar, dá, não tem problema nenhum. Mas tem que ter o jeito certinho de pegar. Já dá pra comer, você tá no ponto de comer já. Tá. Parece que não tem tanto espinho. Esse não. Eu voltei aqui no pé de ingá. E com muito capricho eu procurei até que eu achei um papagaio. O problema é conseguir focá-lo. Eu vou tentar. Deixa eu ver se eu consigo. Vou pegar com um parâmetro aquela altura. Descer bem devagar, vou tentar encontrar. Nesse meio, mas eu não estou conseguindo focar. Ele lá, tá vendo? Ele lá. É que a folha está bem na frente. Opa. Vou tentar sair de onde eu estou agora. Quem está vendo ele agora? Está vendo, gente? Olha que ele está lá, ó. Quietinho, quietinho, tá vendo? Olha lá. Consegui. Essa natureza é maravilhosa. Tá vendo? Com certeza vocês estão vendo.
tentar aproximar um pouquinho mais a lente, peraí. Foi o máximo que eu pude, gente. Piscando o olhinho dele lá, lá. Tá lá quietinho. Na hora que eu vim aquela hora lá ver as frutas, tinha nada mais, nada menos que uns 30, 40. Agora eu tô vendo só isso. Eu não sei quantos estão me vendo, mas eu tô vendo só isso. Lindo demais, né? Eu falo papagaio, mas se alguém tiver um outro nome aí, coloca pra mim, porque pode não ser papagaio, correto? Olha onde ele tá, gente, ó. Como é que eu ia encontrar ele lá? Fala pra mim. Sem condição, né? Pessoal, eu coloquei agora 1.200 vezes 1. Vamos ver o que vai dar. Vai começar a granular, infelizmente. Que judiação, granula, infelizmente. Mas ele tá aqui piscando. Olha ele lá, quietinho que só ele. Vou tentar chegar mais perto, mas com certeza vão voar. Vi só aquele lá, eu tô fazendo barulho. Tô vendo outro. Consegue ver se não olhar bem com segurança, né? Ah, tá vendo? Deixa eu ver se eu acho outro. Tô vendo outro de costa. Calanguinho andando aqui. Um calanguinho ali. Ah, mas ele foi embora. Tá dando flor. Tem um de, quase que de ponta cabeça me olhando. É tão perfeito o mimetismo dele que eu não consigo gravar para vocês. Sabe por quê? A cabeça é amarela. As bagas aqui são todas amarelas, como vocês podem ver. E o corpo é verde. Aí fica assim, a cabeça amarela, o corpo verde. Como que eu vou conseguir ver eles? Não tem jeito. Então, quer ver uma coisa? Não sei de fazer isso não, tá? Agora eu vou fazer, quer ver? Deixa eu pegar aqui alguma coisa no chão. Olha lá, ó. Tem ainda alguns ali. Nesse pé de árvore aqui também tem. Quer ver? Vamos ver se consigo mostrar para vocês ele. Tá conversando lá sozinho. Dele. Ah, tá descendo. Já escondeu. Duro.
Ele é muito perfeito. O mimetismo dele é muito perfeito. Vou pegar outro pedacinho aqui. Vou jogar. Joga com mais força agora. Viu? Ó. E um monte, viu? Mas já foram embora porque eu espantei, né? Tô escutando um barulhinho aqui. Não tava entendendo nada. De repente o passarinho saiu dali de dentro. Esse passarinho que eu falei aquela hora, esse passarinho aqui, ó. Esse passarinho aqui. Muito rápido, gente. Ele é muito. Ele não tá gostando que eu tô perto da casinha. Ou melhor, do ninhozinho dele, que é esse aqui, ó. Esse ninho aqui, ó. Tá vendo? Ele não tá gostando nem um pouco. Mas eu não tô mexendo não, tá? Que bonitinho, gente, subindo na árvore. Que coisa mais linda. Ó, a luz já tirou da galinha, né, tá? É só tipo um camarinha bem, né? Essa gata, ela pula assim, pra gente põe a mão assim, ela pula lá em cima. Da mão da gente. Cheio de fazer gracinha. Olha a rabinha. Ela tá estressada. Ela vai pegar, quer ver? Vai, Nina. Conta a história do Cícero da vaca aí. Ah. Né, que eu tava lavando roupa ali e uma vaca deitada. Eu olhava a vaca deitada. Aí quando Jesus chegou do serviço, eu falei, aquela vaca tá doente. Aí ele falou, será? Eu falei, tá. Aí ele pegou, foi lá ver, ela estava deitada porque tinha choque em cima e embaixo. É, comeu o pé de jaca do outro lado de casa, o pé de jaca todinho. Ela deitou com o pé de jaca. Deitou com o pé de jaca. E eu achando que ela estava doente. Aí ele falou para mim, vem ver a vaca doente aqui. Aí eu fui lá, não tinha mais pé de jaca. Ela passava a cabeça no meio dos dois fios. É, foi por isso que ela deitou. Pra passar a cabeça, ah, tua, comeu tudinho. Natureza é boba, né? E tem que reação, né, gatinha? Eu vou pegar. Abacaxi. Isso aqui tudo é abacaxi, tá vendo? Oi, gente, usar sem pagar, né? É. Tem muitos caras também, é. Fala que não quer, né? Mas de prefeito, por isso não usa. Não, e pagava 10 conto por mês, né? É mixaria, velho. Era 10 conto por mês e ainda sobrava dinheiro no final do mês, se todo mundo pagasse, né? Já era cobrar 10 porque tinha muitos que não pagava. Aí, fazendo a mão daqueles 10 era pra cumprir. Outro mês. É. É, e assim, ó. Aí é pra cumprir união mesmo, né? É. Fazer da mão, não quer, não quer. Também não vai na prefeitoria, se já pagando para os usar uma coisa, né? Primeiros frutos de um pé de jambolão que meu tio plantou. Há quantos anos o senhor plantou isso aqui, tio? 3 anos. 3 anos. Os primeiros frutos depois que o... É. Né? Primeiro ano que está carregando esse ano agora.
E o pé é novinho mesmo, você vê que é novo mesmo. Uhum. Galho tão ainda fino. Esse é toda amora, é amora, né? Essa fruta eu gosto tanto dela, rapaz. Na minha sogra tinha um pé. Mas ele começou a destruir a calçada e teve que arrancar. Pé de pitanga. O que eu falo sempre, morar na roça compensa. Porque aqui você faz suco, você faz geleia, come in natura. E também, primeira florada desse pé de pitanga de ti. Eu falo pro Jesus que se ele vender aqui, ele vai se arrepender, sabe por quê? Eu vou ter que cortar todos os troncos aqui para levar, porque olha lá, ó, não tem como tirar minhas orquídeas mais. Tamanho das mangas que dão aqui nesse sítio, gente, presta atenção. São várias e elas caem, a gente escuta a pancada no chão, vai ver a manga caindo do pé. A gente querendo uma cidade e além de pagar caro, não tem a qualidade dessa da roça. Você sabe disso, né? Pois é, essa é a verdade. Esse pé de ingá aqui está carregado de frutos e o tio disse que ninguém gosta aqui porque não é costume deles comer desse fruto. Mas só para vocês terem uma ideia, olha como que ele está carregado. Tem duas qualidades que eu conheço. Uma é essa aqui e a outra é das bagas maiores. Pessoal, olha o tamanho dessa que meu tio chama de laranja. Com certeza alguém vai saber o nome correto dela, porque eu estranhei quando ele falou laranja. Diz que descasca como a mexerica, mas o sabor é de laranja. O gosto dela não tem aquele ardume do limão. Como é que eu posso falar? Ardência do limão? Sumo do limão? Sei lá, vocês entenderam. Gente, olha o tamanho desse fruto. Meu tio disse que tem o mesmo sabor da laranja, porém tem que descascar e tirar os gomos. Não tem gosto, por exemplo, de mexerica. Poncã, por exemplo. Thank you.
andando aqui na mata, coisa que eu gosto de fazer demais. Resolvi olhar para cima, encontrei mais uma caixa. Não sei se a gente chama isso de vespa, de marimbondo. Aqui nessa árvore. Então eu já andei passando os apertos com a marimbondo. Estou falando baixinho para não causar uma correria aqui. Eu tenho que sair tropeçando por cima desses pés de esses galhos caídos aqui. Essa é a árvore. Deve ser de um outro lá na frutaria, onde, tia? Pessoal, a Madalena resolveu fazer uma tosquia. Tá tosquiando aqui, só que ele aqui, não pegou do começo. Só que eu não peguei do começo, que eu tava ali procurando outros assuntos, né? Então, vamos ver. Olha lá, tá tosquiando essa ovelha aqui, ó. Ó. Carneiro, né? A cara dele, ó. Todo contente, ó. Não é quem tá cortando o cabelo. Vou falar a verdade, viu? Tava cabeludo. Ó, filma aí no chão, Cícero. Mostra. Filmei já, dá pra fazer uma... Dá pra fazer uma peruca. Uma peruca aí, ó, pra mim, ó. A mãe vai ficar muito branca na cabeça. Eu ainda acho que devia passar o número 2. Olha aqui, ó, o que você tá fazendo, olha o meu aqui. Não tinha, ó, com esses dedos segura aqui, com esses dois dedos segura aqui, ó. Ó, ó, fiz aqui, agora eu vou apertar, ó. Ó, eu levo o trouxinho até lá. Depois com esses dedos, esses três dedos seguro do meio. E com esses dedos aqui, ó, ó, eu seguro da lateral, ó. Olha que fruta que é essa. Aí eu puxo por igual. Ela tem a morte, você tem que quebrar essa fruta que você tem. Ô, Tito, que fruta que é essa? Espera aí, só um minutinho. Eu não sei. Eu acho que é a Bill. Nossa, você não vê com essa câmera aí, né? Vai, vai. Não. Vai logo, vai aprendendo logo, mas dentro vai ensinar. Não. Vai, tá certo. Faz um outro, agora o 4 desse lado aí, ó. Câmera. Uma grande coisa, até agora a câmera não fez nada com você. Ela não morde. Mordeu, nada, nada, nada. Coisa assim, agora aqui, ó. Aí, olha. Que beleza, olha.
Fartura. Graças a Deus, ó. Todo mundo chupando melancia, todo mundo aqui engordando. Se tiver tudo, aí eu mando pra beleza. Cadê o café? Pessoal, agora nós vamos escutar aqui na roça as histórias de assombração. Vamos escutar a piratinha aqui. Começa, tia. Então, né, lá na roça do Lídio, lá, meu cunhado, marido da minha irmã, ele tava gradeando de noite. E disse que apareceu uma mulher toda de branco e sentou na grade do trator. E da grade, depois ela foi e sentou do lado no trator. E ele foi embora, chegou tudo correndo na casa dele lá, tudo se arrepiado lá, com o cabelo, com os braços. Aí ele falou, ninguém acreditou, no outro dia o Erasmo foi. Erasmo é nosso natio. É, no outro dia o Erasmo foi gradear de noite. Tava lá ajudando ele a gradear. Ele vê, o Lídio veio embora mais cedo e o Erasmo ficou lá gradeando. Aí apareceu também pro Erasmo, sentou na grade do trator. Depois da grade passou assim, sentou do lado dele, ele no volante sentou do lado dele. E depois saiu dali e ficou na frente do trator bem pequenininho, foi crescendo, ficou aquele mulherão. Ele chegou também lá na casa, tudo assombrado também, o cabelo dele tudo pra cima, assim, ó. Agora chegou. Eu não brinco, também não. Brinco, não. Agora, tia, vai contar a história dela aqui, ó. Nessa área aconteceu, né, tia? Vai, conta. Não, é que o povo fala que esse assentamento é assombrado. Aí eu tenho medo de ficar aqui na varanda sozinha. E eu tava aqui e lembrei daí... Que era assombrada, aí eu saí atropelando a mesa, atropelando tudo. A mesa é essa aqui, ó. Saí atropelando tudo pra correr pra dentro. Engraçado, a tia falou pra mim que passa onça, gente. Mas passa onça, a senhora não tem medo? Eu não fico aqui fora. Eu morro de medo. Ela morre de medo. Essa daí, ela morre de medo. Pode acontecer o que acontecer aqui fora. Ela não entra forte, não, tá vendo? O Jesus ficou internado? E eu fiquei aqui sozinha com a Camila. Roubaram 6 eternites nossos, nós escutou o barulho. A cachorra chorou que arranhou a porta para nós sair para fora. Arranhava a porta, eu falei para ela, ó, minha filha, você se esconde aí, que escondida aqui dentro eu tô e não sai. Pode levar tudo, deixando eu não sair. No outro dia, nós foi ver 6 telhas roubou dele. Onde estavam essas telhas, tia? Ali, ó. Tá lá as outras ainda, roubou 6. E não era telado aqui, então a cadela veio, coitadinha, chorava aí na porta pra mim abrir a porta. Pra ela, pra ir lá, pra não roubar. É, assim, também tem esses problemas mesmo. De vez em quando eles levam alguma coisa. Tem uma história que eu pedi pro menino contar, porque eu comecei a contar pra ela dentro do carro. Pra Madalena, e eu não sei contar direito igual o Nino conta, porque o Nino que sabe contar detalhado. Daí eu falei pro Nino, Nino, conta a história lá do Rio Brilhante lá. O que que tem no Rio Brilhante? Um caixão cheio de ouro lá dentro. Mas fala pra mim o lugar pra me imaginar. É o Nino que sabe, eu não sei onde é, não. Eu vou comprar um detector de metal, não vou. O Nino que sabe onde que é. Ninguém consegue tirar. Não, mas se eu for lá, mas quem falou pra ele? Se eu for lá, eu tiro. Oxi. Eu não sei se ele já viu ou se os amigos dele viu e tentou tirar e contou pra ele. Eu não sei, é ele que sabe falar, eu não sei falar. Ele sabe contar certinho daí. Aí eu vinha falando pra Madalena, mas eu não sei falar direito. Daí eu tava falando, Nino, fala pra ele a história do Rio Brilhante lá. Eu vou, quando ele chegar, manda ele contar. É, vou mandar ele contar. Pois é, as histórias de assombração, roubo de telha da tia. Eu vou falar, viu? Na roça dá coisa mesmo, viu? Negócio de falar que o lugar é assombrado, isso aqui, a turma tem medo de ir lá. Eu já falei, leva eu, vamos lá, vamos dar uma volta lá. Gravar essa loira, essa mulherona aí. Aí diz que a mulher é loira mesmo. É, sempre é loira, nunca aparece lá no sempre Rio loira. Loira. Mas, loira. Ô, Diva, ali você tem que pôr um coisinha embaixo da... A tia falou que tem que botar um coisinha aqui debaixo do vasinho. Aí já vem muita gente. Aí a coisa... Não, não é simples, é um pratinho. Olha. É um pratinho assim, ó. Madalena, mas a minha prima aqui, ó, fez esse macramê. E colocou um vaso aqui. Olha lá, ó. Ele vai pôr lá no negócio lá. Madalena. Não vai pôr no negócio. Não é tudo.
come lá, ele vai pro moleque. A aluna da Madalena aqui, ó. A aluna da Madalena. Ajudou a Madalena a fazer. Aqui, ó. Ó, a Madalena mandou bater em mim, ó. Assim, aqui o pau pra bater no seu. Isso aí é um coisa, né, tia? É um coisa. Pra que serve esse coisa? Pra bater em você. É, Madalena, você não quer bem em mim, né, ô? Não, pô. Ela que mandou. Mandando bater em mim, né? Não, tô aqui. Tô vendo. Você viu como que eu tô? Aí eu estudava, eu tava estudando à noite, Cícero. E tem uma mulher lá, que a Ana Cláudia trabalha na casa da mãe dessa mulher, ela cuida. Aí a mulher só me chamava de coisinha. Ela não falava assim, aí a professora pedia assim, junta quatro cadeiras aí, vamos fazer trabalho de grupo, vamos pesquisar, não sei o que fazer. Aí ela, coisinha, vem aqui, coisinha. Eu acho que foi por isso, de tanto que a mulher me chamava de coisinha um ano inteiro, que eu aprendi a falar essas coisas, porque não é impossível. Até hoje a mulher veio na rua, ela fala, ô coisinha. Ela fala, e eu respondo pra ela. É bom, é bom. Ficou um apelido carinhoso. Ali o pessoal foi buscar inhame, mas não deu tempo de ir lá gravar, porque eu tava conversando sobre a minha tia, sobre assombração, perdi a chance. Deixa eu ver isso aí, tia. Mostra pra nós aí, fazendo um favor. Olha os inhames, gente. Os inhames. É um só, é porque quebrou. Dá uma olhada só na peça, quebrou no meio. Quantos quilos deve ter aí, tio? Olha que coisa mais. Tá aqui uns 5 quilos. 5 quilos, 5 quilos e pouco. Por aí, né? Que bonito esse inhame, né? Olha a cor dele, que linda que tá. É porque tá com terra, né? É. É. Depois de dar uma lavada boa nele, né? É, isso eu vou direito. Olha que beleza. Você tá quanto tempo plantado lá? Não tem um ano ainda. Não tem um ano, não? Não. Que beleza, né? Dá uma alimentação. Eu plantado em março. Muito bom. Vai, tio, conta pra nós a história que o senhor sabe lá do Rio Brilhante. A história que eu sei, segundos contam, que é real mesmo, não é mentira, é que existe um caixão. Tipo um corte. Um caixão normal, só que ele é todo de ouro, banhado de ouro, ouro puro, e tem uma corrente na ponta. Muitos já foram tentar tirar e não conseguem, porque chega na hora de tirar no barranco, ele volta pra trás. Já foram com trator, resta escavadeira e não consegue tirar esse... maldito ou bendito, não sei o que dizem, falando do ouro, ouro por ouro maciço. E essa história é real, não é inventada por ninguém. Até hoje tem esse caixão lá na beira do rio, chama-se Rio Brilhante, Mato Grosso do Sul. Vamos lá arrancar esse caixão? Vamos. Fala pra ele que pegou, o trator foi. O trator já tentou tirar, mas não consegue. Quando chega na margem do rio, o caixão retorna pra dentro de novo. Tem que ir lá. Eu vou ter que ir lá pra ver essa história de perto. Não, é real mesmo. O senhor foi? Eu não fui. Não então. Cheguei aí ainda nesse local. Mas quem foi desse trator? É uns amigos lá da... O nome mora dentro, Douradinho. Que foram lá e tentaram. Já foram tentar atirar. Eu não sei se a ambição do homem é demais, não dá conta, que não, quando chega na margem, ele retorna pra dentro. Não sei. E ouro puro. Cabelo dele um pouco. Tentar chegar lá na hora. E um pouco. Vamos ver que lá, senhora, vamos lá. Cheio de onda, meu mano. É isso aí, gente. O mar não é cheio de onda? Valeu. Yeah, I like that.
gente lá na roça. Aqui na roça a gente aprendeu um monte de coisa. Eu não sabia disso não, tô aprendendo com o tio agora. Olha lá. Parece que ele engasgou, né? É. Ele comeu alguma coisa que engasgou e tava querendo morrer, mas o tio não tá dando um trato nele aqui, ó. Aí o tio sopra no biquinho dele, gente, ó. Sopra, sopra, sopra lá. Pra tentar desengasgar ele, ó. Aqui, ó, tio. Ah, isso aí é a pecinha de lá. É. Ô, Ben, pega pra mim que eu tô gravando aqui, ó. Ó, tio, só... E no, esse aqui já tá... Ai, velho, ai, ai. Botar numa lata e bater numa lata, tio. Eu fiz muito isso aqui na lata. Olha ali uma tampinha, tio, ó. Uma vasilhinha aí, ó. Ah, não é furado. Ali é a bacia ali, tio. Ô, oh, tadinho, gente. Queria tanto ver esse bichinho vivo. É, bota ele aí dentro, tio. Vamos ver, rapaz. Eu vi muito isso. Vi muito, muito, muito. Ele saiu correndo, né, tio? Saía. Será que ele engasgou com alguma coisa aí? Um milho, alguma coisa grande que ele não... Vamos, Natão, dele já. Vamos lá, lembra que nós salvamos um gatinho, sim? Salvamos... Oh. Ele tá com água. Tem que tentar, o negócio é tentar. E a água tão boa, ela é revitalizadora, né? É. Então, eu acho que deve ter comido um caroço de milho e engasgou. Vai. Tá sentindo alguma coisa na gargantinha dele, tio? Não, ele tá... Vai, vai. Vai comer. Olha lá, já mexeu a cabecinha, tio. Olha lá, tá vendo? Olha lá, olha lá. Não, olha lá. Já... Tá reagindo, tio. Olha lá, já piou, ó. Tá piando. Não, esse já tá. Ah, meu Deus. Já foi. Será que vai morrer? Foi. Ele entupiu, foi a bunda. Ah, pode ser também. Pode ser também. Tá tremendo. Tremendo. Se fizer massagem na barriguinha dele. Agora já foi, bem. Foi. Olha lá, bem, dá pra você perceber, ó. Já foi. Esse já. Esse não aguentou. Não deu tempo. Não deu tempo, não. Foi muito tarde pra socorrido, né? É. Bom, nós tentamos, né? Nossa parte nós fizemos. Se bem que eu só gravei, mas. Não, esse não resistiu, não. O que, que é a vida, né, tio? É. O senhor tentou, não conseguiu, não conseguiu. Tentei, né? Não deu. E ele não tá morto ainda não. Vamos deixar ele por aqui. Deixar ele aqui no solo. Fica aí. Põe em cima da madeira, tio. Ah, tio, o jeito que eu tô vendo aí. Já foi mesmo. Foi. Esse já foi. Já morreu mesmo. Isso não tem mais. Já conheci, né? E já vou dando tchau. Tudo de bom pra você, viu? E continue com essa cabeça que você tem. De boa. Tchau. Dá, levanta aí pra me dar um abraço. Obrigada. Gostei de te conhecer, viu? Tchau, tia. Tchau. Não vai com nós, não, né? Não, vai ficar aí, vou né? Vou ficar aqui. Beleza, vou uma outra. Ô, Madalena, antes de você sair, eu vou te dar esse presentinho. Tia. Obrigada. Dá um abraço. Obrigada. Deus abençoe a senhora. Então. Amém. Ó, que ganhei esse.
Que chique, né, Madalena? É um jogo, tia? É um jogo. Nossa, parece que tem tanto tapete aqui. Ai, eu já ganhei plantinha. Vou por aqui, pra não amassar. Pra não amassar? É, pra não amassar as plantinhas. Olha que lindo. A senhora que faz? É. A senhora acertou na veia. Ela gosta tanto de tapete? Amo. Nossa. Amo tapete. Gosto. Nossa casa vai dar aquele trato e depois troca os tapetinhos. Aí a gente não suja, porque só somos nós dois, né? Nossa, que presentão, viu? Eu amo ganhar planta e artesanato. É artesanato. Bom, então vamos pro carro? Vamos. Eu vou continuar gravando na nossa saída. Tchau, tio. Tchau, viu? Fica com Deus. Amém. Então, beijo, obrigada, tio. Deus te abençoe. Fica com Deus, viu? Obrigada. Amém. Por tudo, pela comida, por tudo, pelas frutas. E foi muito bom conhecer Deus vocês. Deus ajude que o ano que vem vocês voltam de novo. Vocês voltam de novo. Deus quiser. Agora que já aprendeu o caminho, né, Dina? É, já, né? Já veio a primeira vez, já é mais fácil pra vir de novo, né? Né? Quer que eu segure? Tchau, tio. Tchau. Pronto? Pronto. Pensa, tio. Deus te abençoe. Deus te abençoe, viu? Amém. Foi um prazer te conhecer. Igualmente. Deus sabe que eu não tô mentindo. Tem gente que é falso. Não, mas pra mim foi uma honra conhecer o senhor. Amém, igualmente. Não é tudo que nós rodamos. Aparece sempre. Vou aparecer. Sem ser assombração. Não. Assombração, assombração ninguém vê. Deus te guarde. Eu tô fedendo, não liga não, viu? Eu também tô. Camila, foi um prazer te ver pessoalmente. Porque eu só te vejo só no me fala, Facebook, né? Deus abençoe, moço. Tudo de bom pra vocês, viu? Vamos embora, moço? Bora. Vamos guardar isso aqui tudo agora. Bom, Camila, Deus abençoe, fico com Deus, Deus abençoe, feliz Natal. Viva! Até a próxima. Feliz Natal, em pé. Em pé. E aí, cunhadão? Tudo jóia. Valeu. Falou. Tudo de bom. Tio, não tem dar um jeito agora pra colocar esse saco. Aqui, vamos arrumar um cantinho aí. Vamos arrumar. Põe pra cima.